Olá, você que acompanha o Pode Prosear, o podcast aqui da Record TV Goiás. Hoje a gente vai falar de um dos investimentos mais seguros que existe no mercado, que é o consórcio. O problema é que o consórcio, como quase toda atividade aqui no Brasil, tem sido atacado por gente desonesta que usa a ferramenta, que é muito interessante, é muito segura, mas para aplicar golpes. E a gente convidou para prosear com a gente esse assunto o Lucas Taveira, que é advogado, especialista em direito do consumidor. Obrigado por ter vindo, viu? Carlos Magnão, prazer estar aqui com você, uma referência em se tratando de profissional da comunicação no estado de Goiás. A família penhorada agradece, obrigado. Então, por que que o consórcio, que é de fato uma ferramenta segura, pode ser atacado por gente desonesta? Aliás, me conta essa história recente agora que a polícia desbaratou uma quadrilha que aplicava esse tipo de golpe. Como é que era o golpe? É, a utilização dessa quadrilha do mecanismo do consórcio, que é um mecanismo lícito, né? Apesar deles terem utilizado de forma ilícita essa situação, acabou trazendo aí um prejuízo para o consumidor terceiro de boa-fé, que acabava adquirindo o patrimônio. Como é que era na prática? Me conta. Essa quadrilha, ela tinha um consórcio? Ela aplicava no consórcio, é isso? Isso. Ela criava empresas em nome de laranjas, né? E ia trabalhando ali o patrimônio daquelas empresas, até o momento em que elas pudessem participar e tivessem capital suficiente para poder dar lances de consórcio. Ah, essa empresa tinha consórcio, participava das cotas de consórcio e dava o lance. Exatamente. E a partir daí, elas adquirindo a carta contemplada dentro desses consórcios, elas adquiriam, né, patrimônios, imóveis, automóveis, e a partir daí elas vendiam esses patrimônios a terceiros, que de boa fé compravam esse patrimônio e posteriormente recebiam uma notificação, né, de busca e apreensão desse patrimônio, uma vez que no consórcio eles suspendiam o pagamento desses valores e aí ficava a cargo do consumidor, né, esse prejuízo sofrido. Ah, ele parava, assim que ele vendia para um terceiro de boa fé, ele pagava de pagar o consórcio. Exatamente. O consórcio ia atrás de quem comprou. Exatamente. Então, é um golpe frequente esse? Olha, nos dias de hoje, nos dias atuais, né, nós temos enfrentado uma série de tentativas de golpes, ainda mais advindo desse novo momento de acesso à internet, né, onde o momento pós-pandêmico trouxe empresas para essa operação de modo online, trouxe vendas de produtos e serviços para o modo online. Então, houve um crescimento dessa prática de atividade fraudulenta através da internet. Mas esse mecanismo de utilização desses estelionatários, né, através do consórcio, é uma situação um pouco mais recente, tendo em vista que o consórcio ele vem sendo descoberto recentemente, né? Não é uma prática atual, mas o consumidor ele tem descoberto ele de uma forma mais atual, né? Mais recente. Mais recente. O consórcio é bem antigo, né? Eu não me lembro quando é que ele foi criado, mas eu me lembro na década de 70, por exemplo, meu pai comprava carro só de consórcio. E às vezes quando ele queria juntar a grana, fazer poupança mesmo, fazia poupança através do consórcio. Quando a carta era sorteada, ele vendia a carta e ficava com o dinheiro que ele poupou durante muitos anos e sempre foi muito seguro, né? O consórcio era sempre uma aplicação bastante segura, porque também atualiza, né? Você se compra um carro, por exemplo. No meu caso, no caso do meu pai, era uma Brasília. Faz tanto tempo que era a Brasília, não a cidade, o carro, Brasília. E aí o carro vai valorizando de preço e você tem o dinheiro equivalente ao carro, né? O que foi que mudou? Foi a internet que mudou esse aspecto de segurança do consórcio? É, a ideia do consórcio... Ou não? Ou já tinha golpes antes? É, eu acredito que a internet ela acabou trazendo, né, uma maior incidência nessa prática da fraude para o consórcio. Mas, como você mesmo trouxe o exemplo, né, o consórcio ele é um mecanismo antigo. Mas teve um boom agora recente para o estado de Goiás, né? Desse tipo de produto. Então, acredito que utilizou a questão do mecanismo da internet junto com esse boom para esse tipo de negócio aqui no estado e aí vem trazendo esse tipo de prática estelionatária.
No começo dessas vendas online, né, dessas vendas pela internet, acho que todo mundo tinha uma certa desconfiança, um pezinho atrás. Mas na medida que você vai, compra um produto, ele é entregue, compra outro, ele é entregue, compra outro, entrega de novo. Você vai adquirindo confiança naquela modalidade de negócio, né? Exato. E às vezes você pode cair do cavalo se não tiver algum cuidado, né? Com certeza. E é importante para o consumidor ele se ater a três situações simples e básicas aqui que eu vou trazer para ele nesse momento. Uhum. A primeira seria fazer uma busca pela administradora na qual ele tem interesse de contratar o serviço da cota do consórcio. Então, como que ele faria essa busca? Hoje, o Banco Central, que é o responsável pela regularização e fiscalização desses grupos de consórcio, lá dentro do site dele, ele tem uma aba onde traz uma relação de administradoras autorizadas à prática do consórcio. Uhum. Então, o consumidor ele pode dar o primeiro passo através dessa consulta. Saber se o consórcio existe. Exatamente. Tá. Se aquela administradora é regular. Ela é regular, exato. Se ela é apta a oferecer esse tipo de serviço. Segundo passo, ele pode também analisar uma relação do ranking de reclamações relativas àquelas empresas de consórcio. Então, lá... Ele vê esse ranking aonde? No Procon ou o que é? Lá no próprio site do Banco Central. Ah, no próprio site do Banco Central. Exatamente. Também tem. Bastando fazer uma busca direto no Google, na ferramenta Google, ele escrevendo lá Banco Central, consórcio, ele vai ter acesso a essas informações de forma facilitada. Ele bota lá o consórcio X e ele vai ver lá quantas reclamações aquele consórcio X recebeu. Exatamente. Excelente. Se tiver muita, ele já pode ficar atento nesse sentido. Aí desconfie, né? A segunda situação que eu tenho para trazer para o consumidor é que ele observe, porque você é de concordado também comigo, Carlos Magno, que para todo negócio existe um intermediador. Existem empresas que intermediam a venda de consórcio, ali tentando facilitar a vida do consumidor, que acaba desprendendo o tempo útil dele nas atividades diárias, né, que é o trabalho, o lazer, o esporte. Uma espécie de despachante? Exatamente. Alguém para cuidar daquilo para ele. Excelente. Ele acaba trazendo essa responsabilidade para esses facilitadores. Esses facilitadores, eles acabam cobrando também por esse serviço personalizado. Então, o consumidor tem que ter ciência de que esse produto que ele está adquirindo através de um facilitador, ele vai ter um valor maior. Então, primeiro ponto que ele tem que ter ciência. É preciso saber também se esse despachante tem idoneidade, né? Excelente. Então, a busca pelo CNPJ desse despachante, né, através do próprio Google é um passo importante que o consumidor pode dar, bem como através de sites de reclamação ao consumidor. Não sei se a gente pode trazer aqui o nome de algum site. Pode. É o Reclame Aqui. Então, o consumidor ele pode ir até o Reclame Aqui também identificar se essa empresa, se esse facilitador, ele tem algum cadastro de alguma reclamação ali pendente nesse site. Mas precisa alertar também que o consumidor não precisa necessariamente desse despachante, desse intermediário, né? Não pode. Ele não precisa. Não é necessidade de contratar esse serviço. É um serviço personalizado, né? Mas ele pode ir direto à administradora e contratar diretamente com ela. Você falou que eram três, agora a terceira qual? O terceiro e último é que o consumidor ele tem que ficar atento a promessas de contemplação imediata. O que são essas promessas de contemplação imediata? Geralmente, esses próprios facilitadores, eles trazem mecanismos de buscas através de planilhas, de gráficos, onde eles conseguem estipular um valor a título de lance para que o consumidor alcance o valor do crédito contemplado de forma imediata. Então, por exemplo, o facilitador chega até o consumidor e fala para ele, fala, olha, pelo que a gente analisou, no próximo mês, se você der o valor X, você vai conseguir ter acesso ao crédito tão esperado. E aí o consumidor acaba caindo também nessa situação. Mas por que isso é perigoso? Porque no momento em que o facilitador ele dá certeza da contemplação do crédito, isso se passa a ser uma situação falsa. Porque em se tratando de sorteio, você não consegue trazer o cenário da certeza. Então, esse facilitador, agindo de má fé, trazendo uma informação errônea, ele promete a contemplação ao consumidor, que acaba sendo prejudicado futuramente, porque ele vai ficar aguardando ansioso, vai criar aquela expectativa para o momento da contemplação e vai
Então, sair prejudicado. É, se alguém oferece, uma empresa oferece essa contemplação imediata, desconfie dele. Exatamente. É mais ou menos como aquela propaganda enganosa que alguém... Aprenda inglês em 5 minutos por dia, aprenda inglês dormindo, fique fortinho sem ir para a academia. Exatamente. Não, porque a gente sabe que não tem jeito, né? Não tem. O do consórcio também não tem jeito. Não tem jeito, não tem como ele prever que o lance vai ser X e não X, XY. Não tem jeito, é impossível. Confesso, Carlos, que tem algumas possibilidades de verificar, mas é pode ter uma média, né? Exatamente, uma média de lance. É uma possibilidade. Agora, em momento algum, ele pode considerar isso como sendo uma certeza. Ah, digamos que o bem custe 100 mil reais. Essa pessoa que tem muita intimidade com a ferramenta consórcio, ele pode saber, falou, olha, em geral, para esse bem de 100 mil, se você der um lance de 30, o bem sai. Exato. Essa estimativa ele pode fazer. Mas garantir que você pode dar um lance de 5 mil e vai sair, não tem jeito. Muito bom exemplo. E bem como também aquelas possibilidades onde eles analisam o quanto aquele grupo tem dado de lance em determinado mês ou em determinado conjunto de meses. Então, em 3 meses, o lance médio daquele grupo foi de 50 mil reais. Então, eles trazem a certeza de que se você dando 50 mil reais, você vai ser contemplado, o que torna uma situação falsa. Ah, tá. E também você dá, digamos que seja 100 mil, né? Um lance de 50 mil é um lance muito alto, né? Exato. É 50% do valor do crédito, né? Talvez você não tenha esse dinheiro também, né? Mas os lances muito baixos com a garantia ou a indicação, a estimativa de que o bem vai sair, em geral é fraude mesmo. É aquela coisa da facilidade, uma facilidade grande demais, a esmola é muito, o santo desconfia isso. Com certeza. É assim que funciona. Se for fácil demais, não tem jeito. O que é um consórcio seguro, na sua opinião? Porque você deu 3 exemplos aí do que a pessoa pode fazer, mas tem alguma coisa em que um consórcio que é muito antigo, por exemplo, que já tenha reputação no mercado, pode ser um indicativo? Excelente. Hoje você optar pelas empresas consolidadas no mercado é sim uma opção. Só que hoje nós temos também a incidência de grupos de administradores de consórcios de bancos, onde as taxas são maiores, né? E o consumidor acaba, para fugir dessas taxas altas, utilizando outros grupos de consórcio, outras administradoras. Ah, tem isso. Às vezes o consórcio é seguro, mas cobra caro. Exato. Aí o consumidor vai optar por um consórcio que tenha uma taxa de administração mais barata, ele vai pagar menos, mas vai correr mais risco. Exatamente. Não quer dizer que o mais barato seja também o mais inseguro. Exato. Mas é mais provável. Exatamente. Exatamente. A gente às vezes compra um produto qualquer, né? Que é mais barato, às vezes você acerta, né? Que o produto é bom e barato, mas nem sempre são. Agora, os mais caros são sempre seguros ou também não? Também não. A gente precisa verificar. Em se tratando de uma administradora, onde o consumidor ele pode sim buscar por uma administradora consolidada, mas ele pode utilizar um intermediador ali que acaba trazendo um malefício para a contratação dele. Então, apesar de ele estar contratando, por exemplo, com um banco, o intermediador é quem vai trazer esse prejuízo para ele, informando que ele passou a fazer um cadastro na administradora X com o banco Y, e aí, a partir daí, ele está dentro do grupo e a situação ali está ocorrendo. Mas pode ser que essa intermediadora ela não tenha feito o cadastro, o que traz uma situação também de insegurança para o consumidor. Se não for sua área, não precisa responder, mas assim, o que é uma taxa de administração razoável? Olha, hoje a gente pode, talvez aqui não trazendo uma resposta certeira, mas cogitar um valor, tá? De 20 a 25% hoje é o que é praticado em administradoras... Do valor do bem? Do valor do bem, tá? Mas lembrando que você paga ela uma vez. Não é um desconto mês, né? Ou ano. Você tem essa taxa uma vez a contratação da cota do grupo de consórcio. Então, você tem esse valor descontado. É uma prática razoável, tá? Hoje é utilizado... basicamente esse valor para contratação de consórcio, mas não é
também replicado em todos os tipos de consórcio, né, de administradoras. Assim, é preciso olhar cada uma e entender o serviço oferecido por elas. Né? Aqui no Pode Prosear é uma prosa boa, sempre o tempo acaba antes de esgotar o assunto. Obrigado pelos seus esclarecimentos. Esclarecido isso, consórcio é um bom investimento, né? Sim. Se você tiver cuidado, é bom. Excelente. O posicionamento é esse. Se o consumidor se atentar e ele for bem informado, dificilmente ele será enganado. Lucas Saveiro, muito obrigado pela sua participação. Foi bom demais conversar com você. Obrigado, Rede Record, pelo espaço. E o Pode Prosear volta a qualquer dia, a qualquer hora. Até já.